Oi pessoal, tudo bom? Então, hoje eu vou gravar com a voz mais ou menos boa. Vocês não se incomodem se algumas palavras ficarem, sei lá, estranhas, esquisitas. Muita gente pediu pra eu voltar a gravar, mesmo com a voz não tão boa. Então eu vim aqui gravar, né, pra atender o pedido de vocês. Então eu escolhi logo o vídeo favorito pra que eu não atrase mais. São favoritos do mês de maio. Tá no ar, né, Kelly? Né, mamãe? Favoritos do mês de maio, tá no ar. Bom, então, não tem muita coisa pra mostrar. Eu não usei muita coisa. Lá vai ela mexendo nas minhas. Ei! Não. Eu não usei muita coisa, mas eu vou mostrar as poucas coisas que eu usei durante o mês de maio. Vamos lá, eu quero mostrar esse hidratante aqui que tá nos últimos dias de vida e é meu favorito sempre. Já mostrei ele em milhões de vídeos, então meu favorito hidratante facial, tá? É em gel da Clinique, blá blá blá, vocês já conhecem. Bom, continuando na pele, eu fiz até um post no blog essa semana mostrando esse protetor solar. Tá sendo meu preferido do mundo inteiro. Eu tenho um sério problema com o protetor porque eu odeio o cheiro da maioria deles. Eu odeio o cheiro e odeio aquela sensação, sei lá, pegajosa, grudenta na pele. Esse aqui não deixa a pele grudenta, não fica aquele negócio oleoso. Ele é assim, ó. É amarelo claro, assim, quase branco. Ó, aí você espalha e deixa a pele um pouco geladinha, sabe? Deixa uma refrescância assim na pele. Você passa, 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 a pele absorve muito rápido. E quando você toca assim na pele, já tá seca. Sério, a pele já tá seca, seca, seca. Ele é a base d'água, é fenomenal. Eu indico muito pra quem tem problema assim com protetor solar, como eu tenho. Agora, falando de pele, mas agora de corpo, o meu favorito do mês de maio é esse aqui do Boticário, que é um creme acetinado, um hidratante da Lily Essence, né? Eu acho que é assim. Já usei muito. Ó, ó, já me melequei toda. E assim, o cheiro dele é uma coisa. Vou até passar na minha mão. Maravilhoso. Eu adoro muito o cheiro dele. Ai, é uma delícia. Se você tiver a oportunidade de sentir o cheirinho dele, sim, vai lá no Boticário sempre, porque é muito bom. E além de cheiroso, ele deixa sua pele muito, muito, muito lisinha, sabe? Bem sedosa. Eu adoro. Em pele, agora já entrando no setor maquiagem, tenho duas bases que eu usei muito esse mês. A primeira, essa aqui da Laura Mercier. E ela é ótima, ela é bem seca, dura muito, cobre muito, minha favorita de maio. E a outra que é a base velha de guerra, né? Que é a Studio Fix da MAC. Ah, que é a base em pó, é assim. Base em pó normal, muito boa, cobertura muito boa. Deixa a pele maravilhosa em poucos segundos, só aplicando rapidinho. E eu usei muito em maio, eu comprei essa na viagem em fevereiro. E ela tá nova, já acabei com uma, com duas, eu acho, essa é a terceira. É muito boa, minha cor é C3. E blush, eu usei muito, muito, muito esse aqui da linha Make B, do Boticário. Ele é um duo, acho que eu já mostrei pra vocês, nem lembro. Mas ele é muito bonito, ele tem um brilho assim, sabe, que fica. Você nem precisa passar iluminador, sério. Ele deixa aquele tom e deixa aquela iluminada. Então ele é muito lindo. Eu usei muito e tô adorando esse blush. Milossauro. Vou deixar o nome aqui embaixo porque o foco hoje tá uó. Body blush também usei esse aqui da Love Beauty, que é assim. Veio um duo de blush e bronzer. Tem um espelho aqui, só que eu tirei porque ele caiu no chão e não quebrou, mas soltou. Então, toda vez que eu abria, ficava soltando. Aí eu resolvi tirar. Ó, um tom de bronzer e um tom rosado. São muito pigmentados. E eu adoro esse produto, sério. Muito bom, muito bom. Máscara para cílios, eu usei duas. Essa aqui, a The Real da Benefit. Ó, já mostrei no meu vídeo de top 5 de máscaras. Se você não assistiu, eu vou deixar o link aqui pra você assistir o vídeo. Primeira colocada, inclusive, foi essa aqui. Eu tô usando muito ela. Ela tá acabando também, então vamos acabar logo tudo. Tem que acabar mesmo, né? Já compra pra acabar. Às vezes dá uma peninha, ai, que dó de usar, mas dane-se, vamos usar mesmo, porque é melhor usar, acabar do que vencer, né? E a outra faz aqui que eu ganhei de presente de uma leitora, que é da Kiko. É muito boa essa máscara. A única coisa que eu não gosto nela é o tamanho do aplicador.
Gente, é muito grosso assim, sabe? Tipo, meu olho é pequeno, então é. Você tem que ter cuidado pra não borrar, porque ela borra fácil. Se ele fosse menor, seria melhor ainda, mas ele é muito bom e eu usei muito. Ainda não fiz resenha, mas farei. O que mais? Já tá acabando, gente. Ah, eu usei muito, tipo, não é favorito, mas é muito fofo. Esse gloss aqui, ó, que a embalagem é um refrigerante. Gente, olha que coisa mais linda. Não, isso é lindo. Ele é assim, você abre e tem um pincelzinho, que é um gloss. Ele é transparente, tem o gosto do refrigerante. Então esse aqui eu achei muito fofo. Ele tá aqui no vídeo de favorito pela fofura da embalagem, ó. Iluminador, o meu preferido do mês de maio é o Hydin, que todo mundo conhece, da Benefit. Ele é lindo demais, gente, ó. Eu tô usando, ó, você aplica assim, faz uma espalhadinha aqui básica, faz, é, ó. E ele já dá, ó, esse efeito lindo na pele, ó. Vendo? Será que dá pra ver? Sei lá. Balm, eu tô adorando esse aqui da L'Oreal, da Color Rich. Ele é assim, ó. Ele tem um cheiro maravilhoso, muito bom. Gente, eu tô usando muito esse. Você tem que passar muitas vezes pra surgir uma corzinha mínima. Porque ele, tipo, deixa um brilho suave com um tom rosado. Ó, dá pra ver, né? Tá vendo? Ele é bem brilhosinho e deixa um rosinha bem clarinho, bem lindo na boca. Tô adorando esse balm, o cheiro dele. Ai, muito bom. Ai, muito bom mesmo. No blog eu vou colocar cor, nome de tudo, vocês já sabem, né? Bom, se você estiver me assistindo pelo blog, os nomes de todos os produtos tá bem aqui embaixo do vídeo. Se você estiver me assistindo pelo YouTube, você clica aqui embaixo, você vai pro blog, você vê o nome dos produtos. O batom que eu mais usei esse mês foi esse aqui, Duda Molinos. Esse rosa aqui, né, com palê, sei lá como fala. Ó, é um rosa muito lindo. Deixa eu colocar aqui pra vocês verem. Que lindo o tom desse rosa. É muito suave, muito clarinho. Eu tô nessa fase novamente, batom claro. Tô. Ah, já eu mudo, sou doida. Sombra, eu usei muito o Paint Pot na cor Soft Ochre, que é só pra dar uma uniformizada no tom da pálpebra. Sombra, eu usei muito esse trio aqui da Wet n Wild, que vem um tom mais clarinho, um tom mais escurão e um tom mais intermediário, que dá pra usar tanto na pálpebra móvel como num côncavo mais suave, marcado. Eu adoro esse produto. E é bem barato, então melhor ainda. E usei muito pra iluminar essa sombra aqui da paleta 2, né, a Naked 2. Usei essa sombra aqui, muito linda, gente. Usei muito, pincel nunca usei, pra falar a verdade. Usei muito essa cor, essa e essa. Eu vou colocar as cores no blog pra vocês verem, mas eu usei três cores dessa paleta. Usei muito três cores dessa paleta, linda. Mas só usei cor clarinha dela. Só cor clara. Não usei as escuras ainda. Mas tem resenha dela lá no blog. Se você quiser saber minha opinião dela, da outra, eu deixo aqui embaixo pra você clicar e dar uma lida lá, certo? Durante o dia na pele, eu também gosto de usar o blot da MAC, que é só pra. É um pó translúcido que tira. Suga a oleosidade do seu rosto, sabe? Então se você tá com a pele meio oleosa e tal, ao invés de passar pó com cor, você pega um pouquinho do pincel, passa ele na zona T, que é onde, pelo menos em mim, fica mais oleoso, mais brilhante. Passa e tá tudo certo a pele. Então, favorito também. Olha quem quer dar um oi pra vocês. Oi, meninas! Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, clica no gostei, né, Kelly? Clica no gostei pra ajudar na divulgação. Beijo e até o próximo. Tchau.